uma mirim encontrando a isca pétio, tá? A chance de enxamear essa mirim na isca pétio para Jataí é muito grande. Vamos deixar ela aí. Isso também é um interesse também, ó. Mirim, eu não sei qual mirim que é. Hoje dia 18 de outubro de 2014. Até o próximo vídeo. Pela quantidade de mirim que tem aqui, eu acho que ela já está enxameando já. Já deve estar adiantado o enxameamento aqui. Vamos conferir os próximos dias. Até o próximo vídeo. Nessa isca aqui já veio pretinha, já veio Jataí. Agora tem mais pretinha ali de novo. Ver qual que vai afirmar aí nessa isca. Não conheço esse tipo de abelha, eu acho que é a mirim guaçu, mas não tenho certeza. Hoje dia 31 de outubro de 2014. Hoje elas estão lá dentro. Tem um grupinho bem interessante ali dentro ali. Espero que ela firme aí. Até o próximo vídeo. Mirim pretinha. Tá aí mais um vídeo. Hoje 25 de novembro de 2014, acompanhando, sempre conferindo como que tá. Até o próximo vídeo. Tem bastante macho revoando aqui em volta, alguns posados. Agora eu tenho certeza que é mirim guaçu. Eu vi um ninho de uma mirim guaçu e conferi a mesma que está aqui. Bem bonito o enxame. Agora parece que está na revoada nupcial. Tem bastante macho aqui, ó, atrás. Ele não faz uma revoada que nem já está aí, não. É bem menor o grupo. Tem uma chegando com cera ali. Trazendo bastante cera na patinha. A própolis. Cera. Duas na portinha cuidando.
se a gente consegue fragar uma trazendo cera, própolis também. Elas são bem tímidas, quando a gente chega perto elas meio que param o movimento. Não sai, não chega, elas ficam. Olha lá, chegando, cheia de pólen. De pólen não, de próprio, de cera. Tem mais uma aqui querendo chegar. O vídeo tá meio turvo por causa do sol. Olha lá, trazendo cera, bastante cera. Acho que tá vindo a rainha pra cá. Deixar aí mais um período de tempo aí. Deixar bastante tempo, porque essa daí parece que é bem mais lenta do que a Jataí. Aí mais um vídeo desse enxame de Miringuaçu. Olha lá, outro trazendo cera. Aí mais um vídeo. Bem camuflado aqui. Até o próximo vídeo. Hoje, dia 3 de dezembro de 2014. Hoje, dia 7 de fevereiro de 2015, eu vim pegar essa abelha Miringuaçu e levar para casa. Aí na próxima semana eu vou estar passando na caixa. Agora já é 8 horas da noite, tá começando a escurecer. Aí vamos estar levando ela agora. Vou estar pegando ela e vou deixar aqui essa casca aqui para essa camuflagem. E vamos deixar a camuflagem aqui para colocar uma próxima garrafa aqui. Tá aqui, ó. Aqui tá mais claro. Tá pesadinha a garrafa. Acho que tem uns 400 gramas mais ou menos. Deve estar bem bonita aqui. Vou estar levando, ó. Hoje dia 7 de fevereiro de 2015. Vou estar levando essa garrafa, vai estar passando para a caixinha. Até o próximo vídeo. Aqui está bem mais claro, que não está no meio do mato. E dá para ver melhor, ó, o bico de entrada. Tem até uma lesma aqui, ó, na garrafa, que ela arrebentou o fundo na hora que eu tirei. E eu vou colocar aqui, ó. Deixar aqui dentro, que eu tenho observado que Miringuaçu precisa ficar pelo menos uma semana no lugar para elas, pra na hora de passar elas voltar com mais facilidade. Se passar na hora que nem Jataí faz no mesmo dia, elas ficam muito perdidas, esvoaçando por baixo, assim, meio perdida, é difícil dela achar o lugar. É bom deixar ela firmar bem no lugar, não é bom trazer e já passar na sequência. Então, vou estar colocando ela aqui e já mostro.
Ó, acabei de colocar. Aí ó, o biquinho fica ali escondidinho. Esse aqui é um sistema que eu gostei. Eu fiz. Eu desenvolvi para colocar ela. É uma, tipo uma caixaria. E coloca ela aqui dentro e não tá em perigo de chuva e nem do sol, porque tá dentro, tá protegido. Daí eu coloco uma cobertura de lajota. É amarrado por aqui, ó, para prender ela. E fica na, no bico de entrada bem próximo da onde que vai ser original, onde que elas vão entrar. E aqui fica bem fácil para depois tá passando no lugar. Tá aí, ó. Mais um vídeo da Mirim Iguaçu. E essa aqui tá bem bonita. Essa aqui eu vi o enxameamento dela. Já faz algum tempo e faz... Tá aí. Hoje, dia 7 de fevereiro de 2015. Tá aí, ó. Perto da minha bugia. Tá aí a minha bugia. Vai ficar aí pertinho. Vou fazer uma pilastra também pra essa aqui depois. Que nem a pilastrinha da bugia. Tá aí provisório por enquanto. Até o próximo vídeo. As miringuaçu trabalhando. Tá bem acostumado aqui. Já tem quase uma semana. Tem uns 5, 6 dias, mais ou menos, acho que 5 dias que tá aqui. Já tá bem acostumada com o local. E hoje eu vou estar fazendo essa transferência dessa isca para outra caixa. Eu fiz um vídeo anterior de uma outra isca, só que não ficou muito bom. Aí eu não postei. Agora eu vou fazer esse com a intenção de postar. Aí mais um vídeo. Hoje, dia 12 de fevereiro de 2015. Aí eu vou estar postando pertinho da bugia. Tá aqui. Até o próximo vídeo. Apresentando a caixa da Mirim Iguaçu. Esse modelo eu peguei num curso de meliponídeo. Aqui, eu acrescentei o isopor. Esse isopor aqui eu achei na beira da estrada, tinha um feixe e eu peguei ele. E estou utilizando. Aqui a entrada. Aqui parte de cima é a melgueira e eu coloco dois plásticos. Esse plástico aqui menos tóxico ajuda ela a propolizar menos. E daí o plástico escuro para deixar bem escuro. E eu estou testando esse. Estou utilizando e estou gostando desse colocar esse plástico. Ela propoliza menos aqui em cima. E uma entrada aqui é uma melgueira. Uma tábua encaixada ali por dentro. Com um furo no meio para passar para baixo. E aqui é, são 7,5 cm de espessura. E 8 centímetros interno. 8 centímetros interno. Com dois módulos de 4 centímetros. Dois módulos de 4 centímetros. Isso. Esse foi só grampeado, não foi pregado. Foi grampeado de um lado e do outro. Não é muito resistente não. Vamos ver o que vai acontecer. Tá aí, ó. E a base separada com o furo atravessando ali.
Esse daqui seria o ninho sobre ninho, Pamir Iguaçu e a melgueira. Essa melgueira tá bem grande, tá? Enorme essa melgueira aqui, Pamir Iguaçu, mas vamos ver o que, que vai acontecer. Diz que ela produz bastante mel, mas não tanto quanto a Jataí. E aqui a tampa, já com desnível para colocar uma parte baixa, da parte alta, para colocar uma lajota. E é bom ter um espaço embaixo para aerar, para passar ar, para não esquentar muito. Embora tenha o isopor embaixo. Tá. Então vamos estar passando a Miringuaçu nessa caixinha. Hoje, dia 12 de fevereiro de 2015. Até o próximo vídeo. Tá tirando essa caixinha, que é essa lajota. Essa vantagem dessa caixa improvisada, eu gostei, que daí pode demorar vários dias, aqui choveu e aqui tá tudo sequinho. E pode pegar sol, que tá tudo tranquilo. Mas vamos estar tirando essa garrafa e passando pra caixinha. Essa é aquela uma que tinha em casa. Olha, essa aqui tá numa roupa. Tá revestido com pano. Tá molhado o pano. Uma isca que já foi usada. Como está passando. Essa é uma das iscas mais antigas que o tipo de abertura que foi usada, bem diferente. Olha lá a rainha, olha a rainha. Olha a rainha, um ninho muito bonito. Muito. Muito interessante. Vamos estar pegando esse ninho e colocando lá dentro da. Tem bastante crise.
Tem bastante trilha aqui. Eu coloquei arame aqui, não sei porquê. E agora tá me estrovando esse arame. Querendo fazer uns pilarzinhos aqui pra elas e agora tá me atrapalhando. Consegui recuperar. Olha lá dentro como ficou. Bastante disco de cria, muita cria. A rainha tá ali intacta aqui, ó, no cantinho. Vou colocar ela lá também. Intacta. Aí. Agora nós vamos com a nelgueira. E vamos colocar aqui no cantinho. Tem mais outro copinho aqui. Vou colocar aqui também. Pronto, era isso. Agora nós vamos colocar um desses garranchinhos aqui para fazer a entrada aqui. Pronto. Cobertura e fechar aqui. Arrumar essa entrada aqui, deixa bem mais reduzida aqui para elas. Aqui. Ó, tem um grupinho de bem bonito aqui, ó. Na nova casinha. E mais uma isca da Miringuaçu passado para caixinha. Hoje, dia 12 de fevereiro de 2015. Até o próximo vídeo. Coloquei mais cerinha na porta. E tem uma mandaçaia querendo vir ali, elas batem. Estão defendendo ali a casinha delas. Deu uma acalmada.
do ladinho da bugia. Bugia cuidando da casinha dela. Nova casinha para Miringuaçu. E essa foi feito acompanhamento desde a enxameação até agora. Até passar para a caixinha, tá? Feita. Vamos montar um vídeo bem interessante para colocar a galera do YouTube. Curta, compartilha aí, se inscreva. Valorize o trabalho que a gente faz aí para mostrar os vídeos e compartilhar. Da mesma forma que a gente aprende, a gente passa algumas informações para a galera. Aí, mais um vídeo. Hoje, dia 12 de fevereiro de 2015. Já tá aí, mais um vídeo interessante. Mais tarde eu faço mais um vídeo, quando ela estiver mais calma. Até o próximo vídeo. Aqui tá a isca, o bico vai ficar assim mesmo. E tá aqui, ó, muito bem propolizado. Eu vou estar montando essa isca e não vou colocar o plano. Agora eu vou colocar aquele isotérmico que eu tenho, branco, que é mais prático e mais quente. Isso aí, ó. Até o próximo vídeo. Tá montada a isca. Agora eu montei com esse filme aqui, ó, transparente, muito bom. Esse não molha, não fica úmido. O biquinho eu vou manter. Coloquei mais uma própolis ali em volta e vou estar buscando hoje uma outra Miringuaçu. Aí eu coloco essa garrafa no lugar lá, pra uma dessas se pegar, ter chance. Aqui já estão mais acomodadas, esse mirim. Estão retirando as cedas que eu coloquei em volta. Como essa está acomodada, eu vou tirar o excesso dessa cera e colocar dentro da casinha delas. E vamos dar mais uma espiada aqui dentro da casinha. Como ficou. Tem nada derramado, tem uma manda-saia aqui voando em volta. Ó, tem nada derramado, a manda-saia ali. E eu coloquei própolis ali nas beiradas. Tirei própolis da garrafa e coloquei, ó, as paredinhas. Aqui na parede também. Nessa parede aqui também. É bom colocar própolis para ela se defender. Ali no fundo também tem um pouco de própolis. Bastante abelha em volta aqui, é muito bonito. Já estão descendo lá para baixo e subindo pelo buraquinho. Ficou bastante mel ali fechadinho. E a manda-saia aqui incomodando. Aí. Manda-saia saiu. Vamos cobrir aqui certinho. Vamos colocar essa cera aqui da entrada, para não ficar muita cera aqui em volta. Vamos colocar aqui dentro aqui. Deixa só. Deixa um pouquinho ali para elas. Vou fechar aqui. Já faz uns 20 minutos que eu passei. Já está mais acomodada.
mais tranquilo. Tá aqui, ó. Até o próximo vídeo. Instalar uma isca aqui onde que eu peguei a miringuaçu. É uma camuflagem, uma casca de um tronco. E é a casca do tronco que eu coloquei a jataí lá. Ele tinha casca, depois eu tirei a casca, soltou. Aí eu usei ela para camuflar, ó. Ótima camuflagem, já peguei um ninho aqui. Vou estar colocando ela aqui de novo. Peguei uma miringuaçu aqui. Já tá na caixa, agora eu vou trazer aqui. Essa isca que eu peguei já tá aí, que eu passei hoje pra caixa. Hoje dia 19 de fevereiro de 2015. Aí, ó, instalando uma jataí. Vamos ver. Agora tá tarde agora pra pegar, mas ainda dá tempo ainda pra pegar algumas. Aí. Tá instalado. Deixa aí pra ver o que acontece. Até o próximo vídeo.